Yoho, ho ho yo ho yo ho yo ho yo ho yo ho, -ho. yo ho bicuzanno sacuye o nemasto ni sake o tegaite no shiniko la cola Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui, quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Né? Dessa vez aí eu estou refazendo aquele vídeo lá do Memo, tá? sendo o mais direto possível ao assunto, onde o Memo está travando em 69%, ou tendo problemas aí de memória ou de disco em 100%, beleza? Lembrando que esse vídeo aí é um oferecimento, galera, do PicPay, sua carteira virtual, certo? Onde vocês poderão fazer doações aí de um real por mês tá para a caridade aí para o meu canal Lembrando que é no picpay meu meu nome do usuário é a tudo minúsculo igual está aqui recusa imitações está aí na descrição do vídeo também a minha é, carteira virtual e para vocês me estarem ajudando pela caridade e todo o dinheiro que vier um realzinho por mês será doado para as pessoas que estão realmente necessitando certo lembrando que nós somos mais de 2.500 inscritos aí no canal do oficial e seria bem interessante esse pelo menos cada pessoa por mês cara um realzinho não custa nada né eu gostaria de contar muito com a colaboração de vocês se você não for inscrito no meu canal você estiver vendo esse vídeo por um outro site tá o canal que eu estou fazendo esse vídeo no momento ela é no youtube.com/gu oficial ou você pode simplesmente pesquisar por Google oficial no YouTube Tá? E você vai achar lá tem esse cara de óculos aqui essa fotinha, né? É só clicar e se inscrever ali, galera, certo? E também tá aí no vídeo, né, é, os links para o facebookcom Oficial também. Lembrando que eu tenho o Twitter, que é underline Oficial. E o Instagram também, que é tudo junto guduoficial. Beleza? Então eu espero que vocês me sigam aí nas mídias sociais, tá? Seja no Instagram, seja no Facebook ou no Twitter, tá bom? Então vamos para o vídeo galera, bom o que, que acontece que muitas pessoas reclamaram que o Memo estava em 69%, mas aqui eu não vou mostrar nenhum milagre, vamos apenas mostrar algumas configurações que vocês podem estar tentando fazer, se seu computador for aí, é acima do processador i5 ou um quad core, tá? já com os drivers e com o Windows atualizado, certo, ah do mas qual Windows que funciona, eu tenho o Windows 7 não funciona, eu tenho o Windows 8 não funciona, eu tenho o Windows 10 não funciona, Bom galera, infelizmente é um emulador, ele é um sistema operacional dentro de outro sistema operacional, por isso que ele é extremamente pesado. Mas vamos lá, o é, que, que vocês vão fazer aqui? Simplesmente vocês vão instalar o memo, ele vai dar uma outra opção, tá? Também, é, do memo, como o memo link, tá? Que seria o multimemo, né? Então, vocês tentam abrir o memo pelo multilink, se ele travar ainda no multimemo aqui, tá? Em 69%. Aí, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão clicar no ícone do memo, vão clicar em propriedades e vão verificar aqui a parte de compatibilidade. Nessa aba de compatibilidade, essa é a aba muito, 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 muito importante para vocês, meus queridos. Sabem por quê? Porque essa aba aqui é, que é a aba que vai fazer toda a diferença, já que nela você vai ter que executar aqui compatível no seu Windows. Agudo, mas eu tô com Windows 10 e ainda tá travando. Cara, beleza. Tenta executar em modo compatibilidade com Windows 7, com Windows 8, tá? Com, sei lá, o Windows XP Service Pack 3, ok? E também executar esse programa como administrador. Você vai clicar em aplicar e vai dar um OK. E aí você vai testar abrir. Agudo, mas ainda não abriu. Cara, beleza. Tranquilo. Tenta abrir pelo Multimemo, ok? água ah, do mas ainda não abriu. Bom cara, se realmente não abriu é que realmente o problema está nas configurações do seu computador, que ela infelizmente é um pouco inferior, tá? Ah, mas Godo como assim? Bom galera, esse daqui está a informação do meu sistema, né? Para quem quer saber qual que é a build que eu estou usando, vocês estão vendo aí diretamente na tela, ok? Que é um Intel Skylake 6700 3.4 de clock, tá? Eu estou usando aí também é, Windows 10 Pro 64 bits e de placa de vídeo uma GeForce GTX 1070 da EVGA, sim, aquela que deu aqueles bug malucos lá, tá? E de contrapartida são 16 GB de memória RAM, ok? DirectX 12 também, beleza? Cara, quando você conseguir abrir o Memo, pelo menos a primeira vez ou, sei lá, por um milagre, né? Vocês vão notar que ele tem é, uma engrenagem aqui que mais parece um sol, tá? Fica aqui nessa lateral aqui direito é, do programa, beleza? É a mesma que tem lá é, no multimemo, né? Ó, que ela tem aqui também. Certo? Essa, esse símbolo aqui, esse ícone. né? O que, que vocês vão fazer é, nessa parte aí? Vocês simplesmente abriu o memo, cara. Primeira coisa, não abre nenhum jogo. Tenta achar aqui essas configurações. Vocês vão clicar e vão alterar aqui as configurações. Já vai cair aqui direto. Vocês vão colocar aqui um e vou colocar aqui 512. No tamanho da resolução, vocês vão colocar aqui a menor resolução possível. Depois vocês organizam o tamanho da tela ou vão fazendo testes, ok? Deu isso, vocês vão clicar aqui no botão salvar. Ele vai pedir para reiniciar. Cara, não mexam em mais nada, ok? Vocês vão lá, vocês vão reiniciar né o seu mesmo. E daí é só esperar, beleza? Agudo, ah, mas ainda está travando em 15%. Não deu certo. Volta lá nas propriedades e tenta outro método de compatibilidade. Se realmente não funciona nada, atualize os drivers de vídeo, tá? Tenta mudar a questão da placa de vídeo, ok? Que às vezes o que, que acontece, Existem problemas na placa de vídeo, né? Não sei se você pode dizer isso, mas aqui pelo menos da placa de vídeo da Nvidia você tem que configurar Tá, se você tiver placa de vídeo da NVIDIA é, Não se você tiver a ATI Catalytic Onde você simplesmente vai na configuração do programa aqui né, na abinha E você vai colocar qual programa você deseja executar pela sua placa de vídeo da NVIDIA Lembrando que eu recomendaria ali, cara, no mínimo, um quad-core Uma placa de vídeo GTX é, 750 Ti água, ah, mas eu tenho uma 980 e não funciona ah, eu tenho uma 1060 e não funciona Cara, então realmente atualize os drivers, aí, atualiza seu Windows, atualize tudo Tá? Você pode estar tá acrescentando aqui no painel, isso é para Nvidia, tá? No seu painel aqui, você pode estar tá acrescentando aqui o aplicativo ou o emulador do Memo, OK? Você simplesmente vai clicar em acrescentar e vai procurar aqui o Memo APP Player. Se você não achar, você vai tentar procurar ele na pasta que você salvou, tá lá no C, Arquivo de Programas, tá? Você vai tentar localizar onde está esse diabeira aí dessa pasta, OK? águdo, ah, mas é difícil deixar. Eu não sei aonde está a minha pasta do memo. Tá para adicionar no painel de controle da NVIDIA. Cara, então se você tiver pelo menos um ícone, você vai clicar com propriedades, vai é, passar o mouse aqui. Ó, tem aqui o caminho, né? Dá um Ctrl C nesse destino aqui nesse caminho e vai voltar para o painel, vai colar aqui o caminho e vai dar um abrir. Aí ele já acabou de sendo adicionado aqui. Ó, já foi tudo tranquilo. É ah, mas como é que você fez de novo, galera? Ou você vai colar aqui em cima, né? Só deixa eu deletar esse mesmo console.exe. E vai estar tá aqui, ó. C, Programs, Files, Microvert. Memo. Vai estar tá aqui dentro, dei um abrir. Ó, já caiu na pasta. Está aqui os executáveis aqui. Isso pelo painel da. Né, tá, NVIDIA aqui. Você vai adicionar para executar aqui pela placa de vídeo. Também isso daí pode dar certo. Ou não. Beleza? E vai dar um aplicar lá. E Vai dar um ok. E tudo mais. Ok? Você vai fazer isso. Tá, não tem nenhum tipo de problema ou é, restrição tá, para vocês estarem é, fazendo esse tipo de procedimento aí para o painel de controle, beleza? Agudo, ah, eu já fiz tudo isso, mas o memo ali ainda não abriu, cara. Bom, às vezes o memo pode estar tá com problema, ele pode estar tá travado aqui. Você vai clicar com o botão direito aqui, é, vai procurar aqui gerenciador de tarefas ou control Alt del também, né? E vai verificar se o mesmo ele não tá travado aqui, ó. Se ele já tá executando, aí você vai ter que vir aqui e finalizar a tarefa, entendeu? Né? Aqui nos processos, ou também você pode ir aqui é, em detalhes, tá? No meu caso aqui eu tô usando Windows 10, então é em detalhes e o mesmo pode estar tá travado aqui também, tá? Então você vai pegar aqui o memo, tudo que tiver o um nome memo, cara, ó, memo. Vai apertar ME rapidinho. Aqui, eu só tem o memo console. E também tem o um Memo SVC Eu simplesmente vou clicar aqui em finalizar ou clica com o botão direito e você finaliza ou finaliza a árvore de processos, você vai acabar finalizando o mesmo. Ele também pode ficar preso aqui em outras abas aqui, ó, perto do reloginho do Windows. Você simplesmente vai dar um sair, certo? Então acho que é isso, galera, o vídeo de hoje, tá? Não tem mais nada que eu possa passar para vocês. Outro aplicativo emulador que eu usava ali do mesmo é o Nox, N o Nox. Okay? Você pode simplesmente jogar ali no Google e procurar pelo Nox. O Nox também acabou travando aqui, infelizmente. tá? Isso é bem complicado. Mas é, se você instalar o Nox e o Nox funcionar e o Memo não funcionar, não tem problema. A base é a mesma. Ambos são emuladores de Android para o seu computador, para o seu PC. Eu não recomendo o BlueStacks, porque o BlueStacks ele é pago. Você tem que ficar baixando aplicativo, etc, etc, etc. Mas, enfim... Aí o que que acontece? No Nox também a mesma situação. Você vai procurar onde está a configurações, tá? No caso do Nox está aqui em cima, é bem mais simples e fácil, né? Ele já dá meio que aqui é, algumas configurações aqui nessa abinha na lateral, como a opção avançada, aonde o desempenho você vai colocar aqui o desempenho baixo. Isso no Nox, tá? O CPU você vai marcar como 1, memória você vai deixar a mesma memória ou colocar 512 e você deixa aqui em 1024 modo tablet para ele abrir tudo redondinho, etc modo compatibilidade a não ser que você tenha aí uma máquina poderosa, você pode colocar o modo velocidade ok e depois que você fez isso você simplesmente é, vai clicar no botão aqui salvar configurações e ele vai já salvar e vai pedir para reiniciar o Nox tá o Nox beleza como eu não tenho mais usado o Nox porque enfim só tenho usado o mesmo que eu achei o mesmo mais leve para mim tá e em último caso tem um aplicativo que ele tá todo em chinês, mas eu não vou recomendar ele aqui, beleza? Então acho que era isso, galera, o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham conseguido aí, desejo também fortemente uma boa sorte para vocês, eu sei que é complicado. Caso em nenhum caso você consiga realmente instalar o mesmo e fazer o mesmo funcionar, você simplesmente mude de computador, cara. Compre um computador, faça um, uma um upgrade aí, do seu computador tá seja é, a compra de um i5, de um i7, de uma GTX 1070, tá de um processador Skylake 7. água ah, mas eu vou fazer tudo isso para jogar só o mesmo aqui emular. Bom, galera, ou compra também um smartphone ou um tablet, né? Acho que sai mais barato você comprar um tablet para jogar games em Android do que você ficar tentando emular o seu Android aí pelo computador, beleza, porque cara. O, o Memo ele já é um sistema operacional que emula um sistema operacional dentro de outro sistema operacional. Ah, oh, Gudo, não entendi. Tá, vamos explicar. O Memo, o Nox, esses emuladores são um, digamos assim, ele é um computador virtual, tá? ele é uma máquina virtual dentro de um computador físico no Windows. Aí o que, que ele vai fazer? Ele já é um computador virtual que está é, fazendo uma emulação de um sistema operacional Android que é um sistema operacional para rodar é, no smartphone ou em tablets, galera, tá? Então ele não é para ficar rodando no Windows, por isso que ele dá esse tipos de problema. O que o pessoal desenvolveu é algo que possa ajudar. Se realmente não ajudou e vocês estão com problemas aí, procurem outros tutoriais ou simplesmente procurem é, outros vídeos ou simplesmente mudar de computador ou deixem para lá isso, beleza? Então eu espero ter ajudado dessa vez, sendo o um vídeo mais rápido, simples e direto. E não se esqueçam de fazer aquela doação mensal aí, galera, beleza? Pelo PicPay, que é um aplicativo aí simples, fácil e prático. Ele tem todos os tutoriais dentro do próprio aplicativo, então fica bem sucio de vocês conseguirem é, fazer essa transferência aí através do arroba Oficial. tudo minúsculo, tudo junto, beleza? Simples, prático e econômico, certo? Não se esqueçam de curtir, compartilhar, me seguirem lá na fanpage do Facebook, no Twitter, no Instagram, certo? Forte abraço para todo mundo e fui!